Certeza que ele vai trazer alegria para muitas pessoas, não só hoje, mas sempre. A gente veio especialmente pro Rio pra tardezinha. Ajudou a gente pra caramba na infância, Thiaguinho, representatividade. É uma inspiração pra gente aí, pro Júlio Pretinho, da Guia Alegria. O nome do meu filho é Thiaguinho, que vem há mais 40 anos. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos! Essa é a Tardezinha! E vamos que vamos, que vamos, vamos com gente e Chico. É, Tardezinha! Que lindo! Vamos que vamos, que vamos, vamos, café Juca! Oh, tô ficando louco, esse clima ainda é Tardezinha! Se tem, vai! Vamos, batucada aí! Mais uma aí que eu sou inimigo. Atira a palma da mão, bora! Não tem jeito, eu sou assim. Sou minha rapaziada. Samba, samba.